aniversariante. Quem está de aniversário merece parabéns. Felicidades, Hernandes. Mas o presente é para a administração da Granja Comari. Aniversário hoje, então estou muito feliz. Quem quebrou o pote de vidro, Marcelo? Quem quebrou? Eu nem via pro Hulk. Quem quebrou? Jô. Quem foi? O Hulk. Amém? Queimou lá? Mas aqui vale a palavra do capitão. É o que o Hulk fez. Atenção, crianças. Sem quebrar mais nada, vamos trabalhar. Equilíbrio, meu amigo. Cuidado aí. Paulo Paixão, preparador físico do Brasil, comandou as primeiras horas de treinamento da manhã e não deu mole para ninguém. E os jogadores se esforçam, que o digam os goleiros. Há quem precise de um reforço muscular, Paixão ressalta que a atitude é normal. É importante que vocês sempre busquem a informação, porque do atleta não estar no campo junto aos demais. Porque com certeza ele estará fazendo algum trabalho específico, de recuperação muscular, enfim, o trabalho que for necessário para que a gente possa dar ao Felipão o grupo e esse mesmo atleta em condições ideais para poder praticar o futebol. Mas no coletivo da tarde vai aí o time titular. Júlio César no gol, Daniel Alves pela direita, Thiago Silva e Davi Luiz os zagueiros e Marcelo pela esquerda. Luiz Gustavo, Paulinho e Oscar os meias. No ataque, Neymar, Hulk e Fred. E amanhã, o dia é de mais treinos em dois turnos. Seleção formada. E hoje nós ficamos...